gente, 11 anos, e o Nilo tinha cérebro atrofiado. Ele sempre queria ganhar 10%, cérebro atrofiado. Mas sempre quero ganhar 10%, agora quero fazer agora com vocês. Quero ganhar. Nota 10. Ruth de Souza encampou várias gerações em mais de 70 anos de carreira. Tá vendo? Como é que ronca? Bonito estampou as telas quando ainda era tudo em preto e branco.